Não tem como não se encantar com a bela igreja, bem no centro da cidade. Se destaca pelos traços históricos que revelam um passado de muito respeito. São 58 metros de comprimento por 26 metros de largura, ostentando uma torre de 35 metros. Padre Bernatti a desenhou em um estilo lombardo. Hoje, a parte interna passou por uma reforma, conservando os traços originais. Lá no começo, quando o primeiro padre que trabalhou aqui foi o padre Ângelo Filidori. Esse padre ele veio do Rio de Janeiro e trabalhou por algum tempo aqui. Logo, a igreja, a capela era muito pequena. Logo, em 1914, aí já na época do padre Aristóteles Aristodemo Benatti, que era um padre italiano, nascido lá na Itália, veio para o Brasil, ele tinha uma formação, né, na área também de engenharia. Esse padre, assim que ele chegou, ele veio de São Sebastião do Paraíso, que na época a diocese, também a região de Guaxupé, de São Sebastião do Paraíso, em 1914 ainda pertencia a Pouso Alegre. E o padre, em 1913, se não me engano, o padre Benatti veio para Andradas. E assim que ele veio para Andradas, ele, na época chamada ainda de Caracol, ele deu início à construção, teve a ideia e projetou a construção da nova igreja. E esse projeto, os desenhos do padre Benatti, nós temos nos arquivos da paróquia. E a igreja foi idealizada, baseada numa igreja da Normandia, na França. Certamente ele tinha conhecimento desta igreja. Então a nossa igreja, ela foi feita a partir, claro, né, da inteligência, do pensamento lá do padre Benatti, mas também, certamente ajudado por outros engenheiros, mas baseado também numa igreja que ele conhecia lá na Normandia, na França. Também o padre Benatti, então, deu início em 1914. E a igreja ela foi, né, concluída já na época do padre cônego Profício, que trabalhou aqui por muitos anos. A igreja foi sendo usada mesmo antes do seu término, né? Então a conclusão total se deu na década de 40, mas ela começou em 1914. A igreja é um ingrediente importante da história. E por trás do prédio físico, existem outras pessoas e ações que fizeram parte da história da paróquia e consolidação do catolicismo em Andradas. Tudo começou em 2 de janeiro de 1866, quando a região foi desmembrada de Caldas. Os relatos dessa passagem estão no livro Caminhando de Samambaia a Andradas, escrito por João Moreira da Silva e organizado por Nilza Alves de Pontes. Instalada nessa paróquia em 1860, desmembrada de Caldas, sob patrocínio de São Sebastião, tem ela vindo sempre aumentando e progredindo, em população e valor de propriedades, em espírito religioso e moral até nossos dias, em que se tornou uma das mais populosas e religiosas das paróquias deste sul de Minas. Acredita-se que a devoção a São Sebastião era muito forte por ser padroeiro do Rio de Janeiro, na época capital do Brasil, e região mais próxima ao sul de Minas. A paróquia de Andradas completou nesse ano de 2016 150 anos de história. Tudo isso construído dia a dia, com a presença dos párocos e da comunidade. Os padres e o povo teve dificuldade para começar a nova igreja. Na época, então, do padre Benatti, a nossa igreja antiga de Andradas, a antiga igreja de São Sebastião do Jaguari, era muito pequena, não comportava o povo. E o padre vislumbrou e idealizou a construção da nova igreja, baseada justamente nos projetos que ele mesmo fez, o padre Benatti. E ele teve o apoio, assim que ele criou a ideia, e também já com apoio do bispo, com apoio do povo, o povo entusiasmou na construção da nova igreja. Nós temos relatos aqui nos livros da história que no dia da bênção da pedra fundamental, o povo teve a presença de uma multidão e o povo fez vários discursos, né, de autoridades, inclusive do padre Benatti. Eu acredito que esse entusiasmo ele faz parte é uma característica do povo de Andradas e percebemos isso até agora nessa reforma da nossa igreja matriz. Então isso, lá no começo as dificuldades foram vencidas. Claro que estava também na época da Primeira Guerra Mundial, o mundo passava por crise econômica, social, uma dificuldade grande nessa parte. Mas ao mesmo tempo,
um interesse, uma valorização da igreja muito grande. Nas décadas passadas, a igreja era um marco referencial para a formação das cidades. Em Andradas, tudo o que está relacionado à religião católica tem grande participação dos italianos, que vieram para cá, em sua maior parte, em 1910. Eles fortaleceram a religião que receberam de seus pais e de seu país. E hoje, muitos de seus descendentes frequentam as missas. A colaboração da colônia italiana na edificação da nova matriz foi destaque em artigo do jornal O Popular, em 28 de agosto de 1927. Queremos hoje salientar o concurso vigoroso e pronto da colônia italiana em favor das obras da igreja. A lista hoje publicada das subscrições no Livro de Ouro prova cabalmente como os italianos sabem honrar a religião de sua pátria e de sua família e o progresso da terra que lhes deu hospedagem e moradia. É outra coisa importante que marca aqui a religiosidade do povo de Andradas, lá desde o início. Claro que os primeiros moradores aqui já vieram de uma cidade do interior de Minas, que vieram de Baipendi. E depois nós tivemos aqui a vinda dos imigrantes italianos, que o italiano trouxe juntamente com a sua cultura a questão da religiosidade, da fé e da vida, do trabalho em família. Isso também interferiu, influenciou na história religiosa do povo de Andradas. E depois nós tivemos aqui a presença de vários padres italianos, holandeses, sobretudo os holandeses que ficaram nos últimos tempos, né, num período de 27 anos, e fizeram, claro, muitas coisas aqui também bonitas, né, para animar o povo e também evangelizar, lançando aí sementes do Evangelho. Outro momento significativo faz parte da história da paróquia. Poucos sabem que a matriz foi uma das primeiras igrejas daquele diocese de Pouso Alegre a ser sagrada, ou seja, passar por um ritual significativo e próprio, na época, com a participação de Dom José D'Angelo, privilégio que poucas cidades têm. Por isso que a igreja traz nas suas colunas e paredes uma cruz gravada numa pedra de granito, com uma luz simbolizando o nome também de cada apóstolo. São Pedro, São Paulo, São João, a nossa igreja, ela recebeu esta bênção do bispo em 1962. Portanto, uma das mais antigas igrejas sagradas também na nossa arquidiocese. 150 anos de paróquia merecem ser lembrados com carinho. Durante os dias da comemoração, os padres contam um pouco dessa história no final de cada missa, mostrando aos fiéis a importância de valorizar a igreja e nosso padroeiro São Sebastião. A importância de uma paróquia para a cidade era muito grande. Claro que até hoje é muito importante, a paróquia é uma referência, mas não só por uma questão jurídica e territorial, mas também por uma questão de reunir o povo, é uma referência religiosa, uma referência de fé. Então a paróquia, aquela região, a paróquia é formada, né, por comunidades, por pessoas que vivem naquele local, naquela cidade.